Esse aí tá rápido, hein? Tem que passar rapidinho. Olha onde pegou. Tem que passar rápido. Agora que eu quero ver. Acertou no playground. Olha, a namorada brinca de gangorra. Olha aí. Olha aí, essa é mulher. 25 segundos. Perderam o tempo, subiu. E pneu murcho. As melhores do ano. Pegou na padaria, bem na rosquinha. São 30 segundos. Isso aí não atravessa nada. É o amigo do Maurício, olha aí. Tá aí o jogo. Porra, bicho, esse é o Kid Relâmpago. Saiu tudo em cima dele, olha isso. Essa prova é muito difícil, não é fácil. Cara, fazer 30 segundos, não é fácil. Não. Olha aí. Esse aí é o homem macaco, hein? Cuidado. Perde muito tempo. Pegou na banana das bolas e acaba se tombando na frente. Já perdeu tempo. Ih, pegou. Oh, nossa. São 30 segundos. Ô, louco, olha esse aí, nossa senhora. Pegou no meio. Ih, rachou a bola. Pegou na parte mais dura do corpo dele, a cabeça. Por isso não aconteceu nada. Olha o tempo. Aê! E agora, esse aí é que nem cheque de cunhado. Sem fundos, olha aí. Acertou a gaiola e matou os passarinhos. Ô, louco, aí. Quase pega no badalo. Ô, louco, onde foi? Brincadeira, entortou o ponteiro aí, olha lá. Olha o tombo do cara, viu? Capacete. Parece um gato caindo num prédio. Não é fácil, não. Olha, vem lá de cima, lá. Que bicicleta, que é isso? Mas tudo picharoca. Mas, ó, não vai fazer nada isso aí. Enfia a bicicleta. Mas que é isso? O cara não tem amor à mãe. Olha, a mãe não tem amor ao filho. Olha onde ele vai. Você tá brincando? Se esse cara faturar com essa bicicleta, o que, que é isso? Aonde vai? Olha onde vai. Ele vem de bicicleta e já vai embora.